Salve, salve clã, salve, salve família. Mais um dia, mais um vídeo. E estamos aí na terceira parte de Resident Evil 4 Remake. Eu vou estar fazendo, trazendo essa, tentando fazer essa parte completa, porque o jogo é bem grande. Então, vamos estar jogando aqui ele. Deixa eu ajustar minha câmera aqui. Ó, tá tudo certinho. Tudo instalado. Agora vamos jogar essa relíquia, porque eu tô esperando tempo demais. Pronto, tudo no lugar aí. Vambora, vambora, porque perdi muito tempo já. Ó, a história principal. Lembrando que eu tô. Ih, caramba, entrei errado. Lembrando que eu tô jogando no modo David Jones. Bem facinho. Cadê salvamento automático? Capítulo 3. Iniciar capítulo 3. Jogar pra me divertir, pô. Depois eu jogo um difícil, porque acho que vai ter o. Tem o. Que eu me lembro de você jogando no modo mais difícil, você libera as armas infinitas, essas paradas assim. Tá em inglês. Pular a chamada e voltar. Voltar pro começo. Botei inglês pra ouvir o vendedor, né? Falar welcome. Acabou que esqueci de tirar. Botei inglês pra ouvir. Esqueci de tirar opções, idioma, português. Agora vamos voltar. Carregar aqui. O bom é que eu carrego bem rápido. Carrega bem rapidinho. Tudo bem rapidinho nesse jogo. É pra frente, né? Igual tem que ser. Informações sobre o Luiz Serra. Parece que ele já foi pesquisador da Umbrella. Umbrella? Eu devia ter deixado ele naquele saco, então. Eu vou mandar os detalhes. Dá uma olhada. Mas a bebê águia é a prioridade. Entendido. Indo pra igreja. Condorum tá indo. Deixar aqui assim do meu lado. Vamos lá, Condorum saindo. Porra, mano. É o bom, cara. O bom, que eu gostei muito. Olha o Cédula aí. Cédula não, é Salazar, né? Só não dá pra esquecer o David Jones, não, mano. Porra, infelizmente. Eu gostava muito. Gosto ainda dele, acho bacana os vídeos dele. Só que, mano. Depois das paradas que ele falou aí, mano. Difícil você não jogar esse game sem lembrar dele. Agora vai ficar marcado, mano. Se fizer um remake lá em 2050, o pessoal vai lembrar dele, mano. Vai começar os puzzles agora. Os puzzles aí é complicadíssimo. Ah, tá. Tem que pegar a bichinha lá e a Ashley. E eu acho que tem
É lá em cima mesmo. Que eu tenho que vir com a. Tá engatilhando a arma, por quê, hein? Me assusta a tua não, vaso. Mistério. Pera aí, deixa eu pegar o. Aqui tem o um mapa, pô, que burrice. Olha o mapa, cara. O ponto que eu tenho que ir é aqui, ó. Porta com insígnia. Ah, não. Pera aí. Não, não. Eu tenho que achar ela. Mansão do chefe. Ela tá aqui, ó. Vamos lá, tem que achar a Severina. Oxe, aqui é onde eu tava, animal. Aqui é onde eu tava. Tá. Escada dobrável. Salvamento. Saída. Igreja. Rapaz, olha que maneiro. Tinha visto isso não, agora que eu vi. Agora que eu tô vendo aqui, rapaz, o... Legal. São dois pontos. Agora, pra onde que eu vou? Vou lá fora. Acho que tem que ir lá fora fazer um filme, né? Vai ter um filme. Esqueci de. Lembrei agora. Vai ter um filmezinho aqui. Meio que um filme. Eu acho que é isso. Vamos lá, vamos lá. Pera aí, vamos sair aqui. Opa, opa! Olha, primeira vez eu matei ele porque eu pensei que era um. Que era Você um. também, né? Que era um. Eu pensei que era um. Aquele cachorro que atacava a gente, né? Quem tava acostumado com um e com dois. Não esperava que o lobo ia ajudar. Eu achava que era um lobo zumbi. Aí deu um tiro. Depois me arrependi. Aí, meu Se cuida aí, guerreiro, mano. amigo. Vai lá, bonitão. Meu garoto. Depois ele vai voltar pra me ajudar. Tomara que ele volte, né? Deixa eu tirar esse aqui. Você pode voltar aqui, você. Ô, rapaz, rapaz. Eu tô sem faca. Vai uma bala mesmo. Problema. Vai não pisar aí de novo, né? Deixa eu ver. Se aperta aqui, vai aparecer o vídeo. Ah, não. Chavinha. Lá. Bora. Nossa, tô lembrando de quando eu era criança. Tô lembrando de porra nenhuma, rapaz. Quer dizer, lembro do jogo, a maior parte do jogo dá pra lembrar, não tem como não lembrar. Isso é a parte da pedra? Tomara que não, né? Que a parte da pedra é foda. O cara joga pedra. E aí, Léo? Salve, meu amigo. Boa tarde, mano. Uma honra ter você aqui, meu camarada. Tô fazendo uma gravaçãozinha pro YouTube aqui. Pô, muito obrigado por comparecer, meu amigo. Porra, que honra ter você aqui mandando mensagem, meu amigo. Agora que eu vi aqui no cantinho aqui, sua mensagem. Ai, isso aqui é difícil demais, cara. Essa parte é muito difícil, mano. Não tem nenhuma bala de 12. Tem nada. Ah, não, tem aqui, ó. Tem isso aqui. Pô, essa parte é difícil demais, cara. Pera aí. Tem que dar um jeito de passar ela aqui mais tranquilo. Sem dar muito vacilo. Deixa eu arrumar ponto de escapada. Escada, alguma coisa assim. Ah, a porta já fechou lá, ó. Vou ver se eu pego as coisinhas primeiro. Pô, prata. Prata é tudo que eu precisava agora. Prata. Eu precisava de prata. Jogar moeda em cima dos caras. Porra, mano.
Fala sério, será que é na volta? Não é não. Não é na volta não, eu lembro que veio um monte de gente por aqui, ó. Eles não mudaram esse cenário não. Eu fugi pra esse canto de volta. Ah não, ai meu Deus. Ah não, é aqui mesmo, não, é o. É. Ai, tô falando, desgraçado. Que susto, mano. Pô, é porque é o Xbox Series S, mano. Tá com gráfico muito bonito, eu tomei um susto. Que é isso, Jesus? Ô senhor, que é isso? Corre! Não! Entra aí, rapaz, seu merda, seu bosta! Diacho, de onde que saiu esses bichos, rapaz? Que susto, mano! Rapaz, rapaz, que susto da desgraça! E agora? Tem que ir lá pra fora, mano. Cara, a chibata lá, ó. Vamos encarar a chibata. O que tem isso aqui? Ô, Léo, você tem que ver o como é que tá o Assassin's Creed, cara. Tá muito lindo, não é? No Série S. Eu vou tentar pegar o Série X. Né? Mas, pô, no Série X tá com um gráfico muito lindo. Muito lindo demais. Dá pra ver a jogabilidade direitinho dos personagens. Pô, tem que ir lá fora, e agora? Agora, meu amigo. Tem que enfrentar os bichos. Lá, tomar aqui um. Aprendi aqui com o nosso camarada lá como é que faz o tutorial do. Tutorial da. De tomar spray. Tentar bugar eles aqui. Aquele velho bug, né? De abrir a porta e deixar os monstros botar a cara. A não ser que eles entrem, né? Aí o gráfico vai estar perfeito demais. Aqui. Não tá aqui? Não. O que que eu vou fazer? Vou ter que ir na. Na marra. Pegar ele na distraída. Olha lá. Que é aquilo ali, mano? Bichão com cabeçote, que é aquela. Um javali? Vamos lá. Ô, desgraçado, tá sem bala! Tô sem bala! Senhor da glória. Rapaz. Passando vergonha com a minha do jogo, hein? Isso que eu tô jogando no modo. No modo Davi. Se eu tivesse jogando no modo Games Edu, eu tava perdido. Oxi, oxi, oxi! Não, se vangloriar não, rapaz. Se vangloriar não, porque quem tá guiando sou eu. Quem tá guiando sou eu e não é legal. Pegando bastante coisa aqui, hein? Tô com bastante prata, hein? Ih, Léo, peraí. Acho que o chat tá. Pera aí, rapidinho. O chat tá. Tá lento, né, meu amigo? Pô, tô vendo você comentando aí. Pera aí, show de. Show. Deixa eu aumentar a velocidade do chat aqui, meu camarada. Pera aí. Por isso que eu entro no. Cadê? Modo do chat. Aí, ó, à vontade, meu amigo. Desativar modo lento. Pronto. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Pô, logo você. Você tem que estar aqui, meu amigo. Você é o. Você é o meu. Meu consagrado. Vê se tá saindo. Aí, ó, tá tudo muito bom aqui. Tô vendo. Ah, sim, eu tô. Demorei hoje de manhã, mas consegui trabalhar o. Pronto, Léo, vê se tá liberado o chat aí, ó. Liberei o chat pra você, meu amigo, pra você comentar. Pô, quero ver você fazendo live, hein? Sua live vai ser. Vou te falar, rapaz. Sua live vai ser muito boa, meu amigo. De verdade mesmo. Deixa eu botar até você aqui como.
como. Cadê? Tornar o usuário um moderador. Aí, ó. Tornar moderador. Você é moderador agora, meu amigo. Ó. Deixa eu só dar uma divulgada aqui pra chamar um pessoalzinho. Aguenta aí. Quem tá no YouTube, eu agradeço. O pessoal que vai chegar, esse vídeo deve sair hoje à noite lá, né? Ou amanhã de manhã. Agradeço quem tiver no YouTube aí. Eu tô aqui na roxinha aqui fazendo a live. Vou deixar o link na descrição, tudo na descrição bonitinha aí. Deixa eu divulgar aqui que eu esqueci. Aguenta aí, Leon. Morre não, hein? Morre não. Fica quietinho aí. Eu acho que a parte da pedra é agora. A parte da pedra é uma merda, né, cara? O chat aqui tá bem sincronizado. Bem, não tá nada atrasado. Tá perfeita a imagem, o som tá tudo. Pô, deu um trabalho, mas eu comprei aqui o microfonezinho aqui profissional, ó. Não sei se tá dando pra ver aí. Botei bem na medida aqui. Pra imagem ficar boa também, ó. Arrumei as coisas. Uma câmerazinha boa. Não sei se dá pra ver a câmera. A câmera tá do outro lado ali. Pera, deixa eu enviar aqui Deixa eu enviar aqui, pera aí. Pronto. Calma aí, Leon. O Leon tá se mexendo lá, ó. Calma aí, Leon. A gente tem 2 dias bonitos pra gente se divertir. Tem hoje e amanhã. Tô sem pressa nenhuma. Eu esperei 3 meses pra você chegar. 3 meses não. Esperei 18 anos pra jogar isso de novo. Na época que eu joguei, foi um pouco depois da estreia, um ano depois, se eu não me engano. Foi mais ou menos um ano depois, que na época não tinha como ter PlayStation, né? Depois que eu fui ter PlayStation. Aí eu comprei o DVD-Rzinho, o famoso Jack Sparrow, 3 por 10. Comprei o Resident Evil 4 e joguei até o CD ficar só o círculo de arranhado. 18 anos depois vocês vêm pra. Tô chegando aí, Léo. Tô vendo o chat ainda não, tô só postando aqui. Pronto. Divulgado. Vamos lá brincar um pouquinho. Pronto, Léo. Voltei. Meu grande amigo Léo Gamer. Vou deixar também na descrição o canal do Léo Gamer. Meu parceiro. Meu parceiro, canal. Vou deixar o grupo dele também lá. Pessoal bacana. Eu esqueci de botar no grupo lá, Léo. Depois, se você quiser colocar lá pra mim. No nosso grupo lá. Esse jogo me dá muita lembrança quando eu jogava na. Pô, eu cheguei a jogar. Eu joguei ele em casa. Mas o 1 e o 2 eu joguei na Lan House. Não tinha. Na época não tinha dinheiro pra comprar videogame. Então eu joguei, cheguei a jogar na Lan House. O 1 e o 2, se eu não me engano. Não, o 1 eu joguei na Lan House, que foi na casa, né? O primeiro eu joguei na Lan House. Depois eu joguei o 0, o Fale 1, Fale 2, os que tinha, eu fui jogando. Porque eu fui peguei o consolezinho, né? Comprei o consolezinho. Aí joguei, fui jogando direto. Fui jogando direto. Mas antes disso era só Lan House. Lan House, locadora também tinha. Pra jogar vídeo tinha um espaço pra gente, videogame na locadora, pra gente poder jogar. E foi assim, cara. Hoje em dia, olha só que tecnologia, olha que maravilha que tá, mano. Não tá. E você precisa, hein, ô senhor Léo, comprar esse Xbox logo. Vende esse PlayStation aí. PlayStation é bom, mas pra nós dois aqui na parceria, você precisa de um Xbox. Oi, oi, oi! Meu Deus, bate nela! Ai, ai, ai. Ai, morreu não! Gastei minha bala toda nessa mulher. O áudio, cara, tá muito alto. Tá tudo muito alto. Tá tudo muito alto, mano. Rapaz! E trai de ti!
Cadê a pequena? Não chegou ainda não. Pequena, pequena. Você falou que é fã número um, pequena. Ah, rapaz. Vou cobrar. Quando vim falar que é fã número um, vou cobrar. Ô, tá voltando pro guerra? O controle do Xbox já é muito pequenininho. Eu erro bastante a sincronização do controle aqui. Eu não sei se você reparou em todo videogame, né? Quando você vai dar um tiro no adversário, no inimigo, você tem que gastar 3 balas. Eu errei porque eu tomei um susto. Eu tomo susto, sai. Ai, irmão, eu tomo susto, sai atirando tudo. Tem essa não. Você dá o primeiro tiro na cabeça, mas ele continua vivo. Você tem que dar 3 tiros, sempre 3 tiros. É, rapaz, aqui se você acertar a cabeça, você tem a opção de dar o chute. Ele dá um chute, né? Ele voltou com essa. Com essa. Olha o cabelo dele, cara, brilhando. Nossa, tá muito top esse. Rapaz, olha o cabelinho. Não dá pra aproximar mais não. Não sei se tá indo na qualidade. Aqui tá na qualidade bem alta, cara. Bem alta, bem alta, bem alta mesmo. Eu não sei como é que tá indo pro. Lá pro YouTube e pra aqui, né? Aqui deve estar em 1080, 60 FPS, né? Ou não? Não tá mostrando toda a qualidade do jogo. Porque aqui, meu irmão. Te enganar não, a imagem que eu tô aqui. Opa, opa, tô ouvindo. Olha, rapaz, se eu viro pro lado, hein? É chibata, hein? Eu sei que eu tinha que descer numa parada aqui, cara. Vou ter que achar onde é. Eu tô no caminho certo. É tipo um bueirozinho. A não ser que eles tenham mudado, mas é tipo um bueirozinho. Ai! Tá vendo? É uma opção de chute. Aí você já vai no chão, já mete um stealth. Pra quem é do Assassin's Creed, isso é uma delícia, né? Tem a opção de stealth também, mano. De assassinato furtivo. Você não viu, não? Depois quando eu chegar nessa parte, que eu encontrar alguém distraído, panguando. Vou mostrar pra você, Léo. Só mulher me deu um susto à toa. Ó, tá dando som de. Tá dando som de batalha. Viu? Oi, oi. Devo é a ser. Então vem, ó. Então vem. Só vim, João. Um forasteiro! É muito bom, cara. Aí é muito bom, é tenso. É disso que eu tava precisando, cara. Que saudade. É tenso. Quem jogou mesmo aquele primeiro, uma, duas, três, quatro, jogo 20 vezes você. E tem um jogo com a Ada, né? Tem jogo com a Ada, que é o Separate Ways. Não sei se vai ter aqui, né? Tomara que tenha. Tomara que tenha o Separate Ways que você vai fazer o jogo com ela. Aí, meu irmão. Só alegria. E ó. Mel na chupeta. Tem um mês aí. 2 meses de jogo. Pera aí, vou entrar aqui assim não, né? Pô, minha 12 tá vazia, mano. Ah, minha balestra tem coisa aqui, ó. O chat tá lento, Léo? Deixa eu ver aqui. Tá não, hein? Tá não, Léo. Tá só de olho aí, né? Tá assistindo um filme, né? Pequena não apareceu. Pô, mas leva mal não, hein? Leva mal não, é pequena! Tem uma cobra aqui! Ai! Desgraçado! Ah, não, ela dá um negocinho pra gente. Não tem mais ovinho de cobra, não? Tem mais ovinho de cobra não, acabou. Antes ela atacava e dava um ovinho de cobra e a gente comia. Ficava de boaça. Olha o cabeção de caveira, mané. Pera aí. Olha lá no cantinho lá em cima, ó. Aqui tá de boa, tá 100%. Tá funcionando bem, não tá. Meu, toda vez que eu paro pra fazer um comentário, continua rolando aí, mano. É, eu não sei se está passando no, está passando comercial. Eu tinha colocado comercial bem pouquinho, né, para a Twitch não ficar zangada por eu não colocar comercial. Mas coloquei bem pouquinho para poder a live ser mais participativa, né?
Aqui na Twitch não tem. Aí falei Twitch, vai chegar no YouTube e eles vão diminuir o alcance. Lá no IT eu faço pra ganhar um trocadinho, né? É bom ganhar um trocadinho. Aqui já é mais pra ter esse contato aqui que eu tô tendo com você aqui, meu amigo. Aí eu boto sempre um comercialzinho pequeno no começo e outro lá no final do vídeo. Olha o cabeção da tartaruga. Ah, é o gigantão, é o gigante, pô. É o gigante, a imagem aqui ao vivo certinho. Show, mano. Show, é isso que eu quero. Bonitinho, sem erro, sem atraso. Cabeção da tartaruga. Vai ter um cabeção da tartaruga que o cachorro ajuda a gente. O lobo, né, ajuda a gente a que fumaçada é essa, pô? Que ajuda a gente a vencer. E tem o cabeção da tartaruga duplo. Que por sinal, ninguém falou sobre isso. O Luiz tá lá também. O Luiz morreu antes, né? No jogo original, o Luiz morreu antes de chegar no cabeção da tartaruga. Isso aí ninguém falou. Aí, ó, o Salazar aí, ó. É o Cedler, gente. É o Cedler. Salazar é só pra canais de 8 milhões. Opa, achei que eu queria. Cadê? Tudo certinho, cobra. Opa, olha. Aquela velha arrumada na bolsa, né? Fabricar munição de quê? Aí de flecha, não, aqui uma só. 10. Putz, gastou tudo. Essa também aqui é uma parte muito maneira, que eu tô achando muito maneira, essa aqui. Teve no outro jogo original, teve. Mas é também que é porque a imagem tá boa. Na época a imagem era um pouquinho zoada. Deixa eu abaixar que tá saindo o som da TV duas vezes no meu ouvido aqui. Vamos lá. Bolsa arrumada. Faca quebrada. Minha faca quebrada. É por isso que não tá dando certo. Minha faca quebrou, pô. Eu tô usando faquinha de cozinha. Ah, miséria. Desgraçado, por isso que é pra ter que consertar minha faca. Pera aí, aqui. Prefeitura. Tem que vir pra cá, ó. Eu deixei alguma coisa. Não, joguei pra frente mesmo. Joguei pra frente mesmo. E eu apertando aqui achando que é Assassin's Creed pra marcar o lugar. É por aqui que eu tenho que ir. Aí, tá vendo, ó, a tela se mexendo sozinha? Misericórdia. Vamos lá, aqui é a porta aqui, ó. Deixa eu pegar o que tá na gaveta aí. Mais munição de 12. Bora. Bora que acho que é aqui mesmo que vai vir a galera. Olha ele aqui dali. Welcome. Meu canal gostou, eu coloquei um vídeo 5 anos atrás quando eu jogava GTA Online, o pessoal gostou, é um vídeo que eu nunca tinha publicado. Eu vi lá, cara, deixa eu botar aqui pra baixo, esperar sair o comercial, o cara está passando comercial. Eu tirei o comercial e ficou aí, ó. Não dá pra tirar o comercial tudo não, senão a Twitch não fica legal com a gente não. Tem que sempre deixar uma coisa. Te falar, hein, do dublador, eu acho maneiro o trabalho dos dubladores brasileiros pra gente. Mas não pegou legal essa dublagem dele, cara. Você lembra do Welcome? Agora como é que ele fala? Boas-vindas. Boas-vindas. Parece que engoliu um periquito dobrado no ovo.
Diferença de welcome. Boas-vindas. Ah, pra porra. Os caras têm que estragar alguma coisa, né? Mas tá bom, tá legal. Consertar minha faca, reparar. Uma faca quebrada. Se quiser sobreviver lá fora, melhor terminar o equipamento. Faca de combate. É uma faca nova. Faca de combate. Quanto que ela tá? Pera aí, acho que tem coisa nova aqui no negócio aqui, pera aí. Comprar. Ih, rapaz, chegou ela, sem espaço. O dinheiro no bolso ou a vida? Ih, rapaz. Granada toda. O benefício é excelente. Isso eu ganho. Vou arrumar espaço aqui. Vai, cala a boca. Cala a boca aí, velho. Fala pra cacete. Gosto. Você tem que ir nessa pegada aí mesmo, mano. O pessoal gostou desse tipo de. Eu não cheguei a. Você botou ele comentado? Você botou só o vídeo? Eu cheguei a passar seu vídeo e tinha bastante gente lá, cara. Eu vou dar uma analisada nele pra você lá, mano. Vou dar uma analisada no vídeo lá. E vou falar com você. Tá, vou vender essas coisas aqui. Mas você tem o GTA, Léo? Bússola Vintage. Itens, um belo negócio. Bastante coisa pra vender, ó. Um belo negócio. Víbora. Sabia que você era prestante. Porra, cara, me esculacha ainda. Granada de mão. Ora, eu posso fazer bom uso disso. Cala a boca, mano. Cadê? Cadê a faca de cozinha? É um prazer negociar com você. Muito bem. Vou consertar minha faca. Cadê? Reparar minha faca. Um bom trabalho. Modéstia. Melhorar ela, né? Melhorar, porque o 10 mil pra melhorar, cara. Durabilidade. 10 mil pra melhorar. Primeiro eu vou comprar as coisas. Ótima seleção à venda aqui. Primeiro eu vou comprar minha metralhadora, né? O dinheiro no. Oh, você vai passar pela multidão. Porra. Usando isso aí. Stranger. Uma nova receita de granada de soltamento. Peito de socorros. Ah, Stranger. Muito bem, como posso ajudar? Por enquanto, cara, tô de boa, não pode ajudar em nada não. O quê? As costas não, foi há 5 anos atrás, quando eu jogava no PS3, que um dia eu queria ter um canal no YouTube. Sim, eu tinha gravado uns 15 vídeos. Fazendo uma faixinha aqui. Pra aumentar um pouco o conteúdo, não, pessoal. Você postou uma coisa sobre GTA, mas foi o que? Na comunidade? Foi as fotos da comunidade, mano? Eu não cheguei a ver lá não, acho que foi a foto da comunidade, pô. Teve uma coisa que você postou do GTA lá, mas foi foto da comunidade. Não sei se foi hambúrguer, alguma coisa assim. Ah, vale a pena, cara. Vale a pena você postar, falar alguma coisa, não sei, mano. O pessoal gosta muito de GTA. Eu joguei só aquele antigo mesmo, que você nem jogava o modo história, você destruía a cidade. Ótima seleção, uma venda aqui. Não fazia mais nada, só destruía a cidade mesmo. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Vou dar uma arma de acordo com suas necessidades. Oh, é uma beleza, né? Pô, vou mudar nada não, que esse cara é vagabundo. Esse cara é vagabundo, que chega no futuro. Ele chega com um monte de arma top, mano.
Boas viagens. Vontade de dar um tiro na sua cara. Ah, olha como é que. Ah, como é que ficou fresco, né? As coisas hoje em dia. Ó. Certo? Antes. Antes você mirava nele e. Bah! Matava ele. Toma, estranho. Agora não pode. Não pode. Olha lá, lá. Não pode. Não pode. Tá chegando no videogame também, hein? Tá chegando nos videogames, ó. Não pode mais matar o cara, não. Um amigo muito querido, tá? Ai, rapaz. Brincadeira, hein? Que mundo é esse? Vou salvar aqui no modo David Jones. Foi postagem que você fez lá, não foi? Opa. Ih, é. Agora é pedra. Tem alguma coisa ali em cima pendurada ali, ó. Tenso, hein, bebê? Tenso. Penso na parada tensa. Porque o cenário mudou. Ah, tá. A igreja, a igreja, a igreja, a igreja. Deixa eu botar o... pistola mesmo. Ali, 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 ali. Ali. Olha lá, olha lá. Olha lá. Errei. Uma igreja. Até que enfim. É, isso aí. Vira pra igreja. Sai da frente. Vou me esconder atrás dos túmulos. Ó. Os vídeos até eu gravava filmando a tela da televisão no meu. Ah, mas você botou ele aí, cara. Relíquia, mano. Relíquia. Joga lá no TikTok. Corta e joga no TikTok. Se eu tivesse vídeos da época que eu jogava nos games antigos, tipo, os consoles antigos, né? Porra, ia ser maneiro. Eu colocaria, mano. Tem nada aqui? Tem uma casa aqui, ó. Onde tem casa tem item, meu amigo. Matheus, mensagem de voz. Pô, Matheus, vai dar pra falar com você agora não, hein, Matheus? Aquele abraço, Matheus. Joãozinho. Resident Evil, selo de qualidade, Joãozinho. Peguei o que tinha aqui, vamos pra igreja. Lá vai ter aqueles carinha, né? Esqueci o nome dos caras agora, o que fica de preto. O Muere, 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 Muere. Esses caras são uma desgraça, mano. Se bem que daí pra frente o jogo só vai ficar difícil, não vai facilitar. É morrer uma vez e sobreviver uma segunda vez. Droga. Condoruma Poleiro, a igreja está fechada. E a bebê águia? Negativo. Nada ainda. Mas souberam trancar bem esse lugar. Entendi. Eu consigo imaginar o motivo. Ele salve pra Chiquinho. Ah, ela tá aqui. Mais conhecido como Hernangues. Vou dar um jeito de entrar. Condorum saindo. Vou dar um jeito, eu vou dar um jeito. Ele sempre fala que vai dar um jeito nas coisas. Ah, esse puzzle aí é uma putz grila. Receita da... mais uma receita aqui, ó. Pedido de destruir emblemas da lápide, área da igreja.
Emblemas da lápide, área da igreja. Tá, tem que ir lá voltar no aqui e arrumar. Esse mala das armas é um jogo dentro do jogo, né? Você tem que montar esse quebra-cabeça para poder. É, cara, essa maleta aqui é sempre foi um dos puzzles, né, mais difícil do jogo. Porque, mano, você tem que ter uma noção de como é que fala, de uma noção de Lego, mano. Tem que ter uma noção de Lego aqui, porque porra, se o cara for um cara desorganizado de verdade mesmo, não consegue não. Consegue não, meu amigo. Aí, ó. Só esse espacinho que eu precisei usar pra poder pegar esse recurso aqui, pra poder fazer a arma. Adorno da cabeça elegante. Porra, é essa? Eu tenho que ir lá naquela porta lá que vai ter um puzzle lá de... Esse é difícil. Tomara que não tenha. Ui, já, nem tá direto assim não, desgraçado. Falando, esse controle é muito leve, mano. Esse controle, vou comprar um controle Shibata daquele mais bruto, que é falsificadinho. Tomara que eu não tenha mais surpresas. Falsificadinho mesmo. Abro isso aqui ou não abro? Deixa eu salvar primeiro aqui. No modo Davi. Davi Jones. Vamos abrir aí. Vê se abre também, tomara que não. A painel que abriu, cara. Deixa eu tentar abrir a porta lá. Vou entrar essa porra aí, mano. Eu sou um ser humano normal, rapaz. Ih, tem que ser lá mesmo. Tô rindo de nervoso, mano. Vontade de chorar. Ah, porra. Que é isso aqui? Ih, mano, é uma foto antiga, né? Nem atual, não, hein? Ah, uma chavinha dá pra usar, ó. Eu acho que tudo aqui você tem que guardar. Eu vendi essa chavinha pro Sailor Man lá, o vendedor. Ah, putz de grilo. Vambora. É, que já começa mal porque você já vê que... Ih, rapaz! Não, eu vou logo me precaver mesmo, que já sei que... Olha, você tem que ir pro lago, é faixa plaquinha escrito lago. Só vai. Corre não, mano. Você não sabe mania de correr por quê, cara? Tá com pressa de chegar no destino. Lá, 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 lá. Lá, lá, ali, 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 ali. Lá, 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 lá. Passou por debaixo do sovaco. Ah, vou fazer melhor. Vem, vem, vem.
Ah, ficou putaço, hein? Ah, errei. Errei de novo. Errei. Oh, tô errando tiro. Ah! Chegou, né? Chegou, né, pequenininha? Chegou. Já tava falando aqui, fã número 1, é a última a chegar, muito bem. É, rapaz. Ai, solta, me solta. Ai. Demorou, mas chegou, né? Viu minha mensagem agora, tava tirando um cochilinho, né? Fã número 1 tem que ser a primeira a mandar mensagem. Errou. Ainda bem que aqui tem um fabricante de bala. Ó. Aí, ó. Não, muito na bala. Quero agradecer a presença do Léo. O Léo que tá aí. Pequena, que é a fã número 1. Deixando suas mensagens. Assistindo a live. Lembrando que essa live vai hoje para o YouTube ou amanhã de manhã, dependendo da, como é que fala? Tirei um cochilo não, ainda não almocei. Ai, morri! Rapaz, como é que você faz um negócio desse comigo? Eu sei que você vai ficar assistindo aí, pequena, e você vai fazer o quê? Vai assistindo e já sei. Ah, tô com soninho, vou descansar a vista. Isso eu sei. Do nada sai desaparecer. Rapaz, o que tá acontecendo? Onde tá vindo essa galera? O que eles estão vindo assim? De monte? Ó, tem umzinho aqui embaixo aqui, ó. Ou não é? Olha lá, olha lá, olha lá. Tem algum puzzle aqui. Ah, não era de lá, já era, agora já era. Só quando eu voltar com a Ashley. A Ashley vai me ajudar a subir. Ah, vou atirar aqui mesmo. Vai morrer todo mundo. Ai. Sai da frente. Que delícia, cara. Depois de 18 anos voltar a jogar esse jogo. Que delícia, mano. Ó. Lembrando que eu tô jogando ele no modo David Jones, tá? Não tô jogando no modo Games Edu não, que The Games Edu é muito difícil. Vou jogar ele no modo Games Edu quando eu estiver aqui quietinho. Que aí eu vou inclinar a poltrona. Vou ficar mais de boa. Na live a gente tem que ficar prestando atenção, não só no jogo, mas nas pequenininhas mandando mensagem ali, ó. No grande Léo que tá ali em cima ali, ó, só de olho. Sei que você tá de olho aí, Léo. Bastante recurso, mas ainda bem que tá bastando bastante recurso. Tá dando bastante recurso porque é a parte do... Boa sorte achando alguém com tamanho pra usar isso aí. Ah, é a parte do gigante. Olha lá, ó. Ó, terrenão. Terrenão vazio ali, ó.
Meu controle faz um recuo pra cima. Eu perco a mira. Olha lá. Vou fazer a mira, ele sobe. Tô aqui de olho. Isso aí, pequenininho. Pode mandar suas mensagens, pode ficar de olho. Pra Twitch falar, essa pequenininha aí gosta de assistir essas lives, hein? Que aí a Twitch fala assim, quem é essa pequenininha aí, gente? Que toda hora fica nessas lives, assistindo a live, mandando mensagem. Pô, vou dar um prêmio pra ela de assistidora de live. Rata de live, ratinha de live. Mano, o bichão tá ali, ó. Cadê? Tô ouvindo ele, só o... Ó, dá pra ouvir o sussurro dele em cima ali, ó. Acho que eu vou sair aqui, né? Os caras vão me trancar agora. Ai, passei. Ainda bem que não é agora, mano. Oxi. Pô, a chave desse cara abre todas as chave com insígnia. Chave adornada com uma insígnia estranha. Ah, não. Porra, é ali que eu quero saber. Não, ali não vai não. Ô, Linho, tá baixando o bugue? Ih, rapaz. Ah, tá só o fogo, ele tá aqui não? Mataram ele. Fazer uma bela festa. E papai, será que disponibilizou já? O que vai comprar? Disponibiliza não, rapaz. Desgraçado. Que tal experimentar uma arma nova estranha? Então me vende, ô. Desgraçado. Suas armas estão em boas mãos, parceiro. Imagino. Vender, eu vou só acumular dinheiro. Fazer o quê? Um belo negócio. Obrigado. Um belo negócio. Vou acumular dinheiro até o talo. Muito bem. Como posso ajudar? Maria BJ. É Duda? Toda a mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Porra, o cara cheio de arma aqui, não me vendeu uma arma, ó. Por que que não pode dar tiro mais na cabeça dele? Sabia que era Duda. Maria, que Maria conhece a Duda. Essa mãe tava mandando as fotos de Chimbimbia japonesa assistindo o Minion ontem. Porra, queria pegar essa arma aí, ó. Que bosta, cara. Eu não tá com carinho de japonês mais não. Os olhinhos abriu agora. $50 mil dinheiro, não pode comprar nada no, na parada. O cara não tem mais nada pra vender, pô. Acumula dinheiro não... O que tem em cima? Não é mesmo, cara? Esse jogo está rodando no Xbox Series S em 60 FPS
Mas eu não sei qual a qualidade que está indo para vocês aqui no, na Twitch e no YouTube. No YouTube eu não sei se vai com a qualidade boa para quem está assistindo no YouTube aí. É, domingo à noite ou segunda de manhã. Não sei qual a qualidade que vai entregar aí para vocês. Aqui a qualidade tá no talo. Comprei tudo que tinha que comprar, vou ter que voltar lá, né? Porra, não queria enfrentar esse gigante agora, mano. Então, um diamante aqui, ó. Virando na esquerda. Tô no lugar certo? Tô no lugar certo. Só que é lá em cima, né? Léo joga aqui, tá bonito, tá tudo 100%, né? Aqui na Twitch, Léo, aqui roda de, 60 FPS mesmo, bonito. Agora lá no IT lá, eu não sei como é que vai ser. Se eles vão pegar essa qualidade toda e botar. Tomara que rode, né, cara? Porque realmente é te falar, hein? Esse jogo é um absurdo. Achei a joia. Mais 7 mil, vender pra ele aqui, ó. E aí, vagabundo? Boas-vindas. Depois eu vou lá no YouTube assistir. Eu vou botar programado. Vou deixar remasterizando aqui o vídeo e botar programado. Pra ver se entrega uma qualidade boa, né? Pelo menos isso. Ué, cadê o diamante? Ih, não é diamante de venda, não. Até a próxima. Vai ficar... Ô, Léo, vai ficar só o... Vai ficar só o... Rapaz, esse jogo é tão interessante que eu não sei nem o que eu tô fazendo, mas eu tô indo pra frente. Ó, eu vou indo pra frente sem querer. Sem querer, cara. Sem dados, não sei nem onde eu tô mais, ó. Boas-vindas, estranho. Acredito que seja sua primeira vez no tiro ao. Que isso? Ah, não, você é squeeze, não, como é que fala? Ah, não, pelo amor de Deus, isso aqui é muito ruim. Não tem pressa, não, vai devagarzinho, vai olhando cada... Não, eu já sei que eu tenho que voltar e enfrentar o gigante. Só que eu fico evitando de vir... fico evitando de voltar. Eu tenho que voltar na porta e enfrentar o gigante. Ah, não tem jeito não, tem que ir lá. É aqui, ó, quer ver? Depois você faz tudo aqui com ele, pega tudo e tal, você volta aqui, acho que vai dar o filme. E os caras te prendem. Ou não, ai que bom. Né não, só vai embora. Ui! Tá, porra. Né não. Ai, é depois. Puta merda. Não pode ser. Ah não, é só o filme. Depois vem o... Esse aí também é um bicho difícil de matar, hein? Esse é um bicho difícil de matar. Olha lá. Ah é, eles pegaram o novinho também que tava dirigindo o carro, ó. Sacanagem. Olha lá. Que merda foi essa? Pô, cara, na época da Lan House, cara, tinha que jogar Resident Evil tipo speedrun, correndo mesmo. Correndo no talo. Ih, entrou comercial. Tá entrando comercial pra cacete, vou ter que tirar esse comercial daí. Tem muito comercial aqui.
Opa, foi. Ah, podia pegar esse cutelo aí, né, rapaz? Olha. Pô, esse cutelo aí ia ser top, hein? Ah, misericórdia. É aí mesmo, Léo. Peça hexagonal. Ah, ala J com formato hexagonal, padrão único. Eu tinha que colocar isso aqui em algum lugar. Fala sério. Deixa o tanque quando terminar. Aí, tá ali, ali. Ali embaixo, ali, ó. Ó, vagabundo. Onde tá? O olhinho tá tremendo. Para de tremer, mano. Ama muito, né? Sua pequenininha. Ah, sim, eu me lembro. Aquela criatura do mar. É você. Tem... E, rapaz, eu tenho que... São duas coisas ruins aqui. Essa criatura agora e essa... Eita, já começou. Tem que achar mais dois negócios desse aí, ó. Demorou, mas... Demorou, mas começando. Dois bichos difíceis são os gigantes e são os... Fabricar. São os gigantes e são o... E é o... O Salazar, mano. O Salazar vai ser complicado. Usar a bosta. Fazendo munição doidado. Ó. Fazendo munição a rodo. Tô indo pra guerra. Contra o Rambo, né? Contra o exército, contra o Rambo. Tudo que tem de... Cadê minha escada? Aqui acabou o que tinha que fazer aqui. Vou ter que voltar lá no... Vou voltar lá não. Vou aqui direto aqui, ó. Tem um caminho aí. Tem um caminho pra lá, ó. Ou é aqui? Pera aí. Vamos ali. O papelzinho ali, ó. O combustível do barco é armazenado com combustível gerador dentro da estrutura de processamento do, de viveiro de peixe. Pega apenas o que você precisa. Pega apenas o que você precisa. Ali dentro, né? Olha lá, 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 daqui eu tô vendo, ó, o azulzinho ali, ali. Para de tremer, Leon. Para de tremer, rapaz. Pô, sou miserável. Errei! De novo! Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, bicho cego com a desgraça. Ué? Ah, tá. Tem que esperar mexer pra cá. Quem que falou isso? Agarrado? Ui! Ah, desgraçado. Ah, porra. Beleza. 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 Pera aí. E corre, corre, que ela vai levantar sua cabeça. Oh,
tem que ser rápido. Porra, não, mas é tenso pra desgraça. É tenso, é tenso. Quem tá vindo ali, ó? Sai fora, pá, que é no chumbo. Aqui é no grosso. Aqui é no grosso. Sai da frente. Aqui é no grosso. Aqui é no danonão grosso. Cacete, rapaz. Que cagaço do caralho. Que cagaço do caralho, mano. Tá maluco? Porra de controle, a mão parece um gaguejei, já era, mano. Porra, que doideira, cadê? Apertei errado aí, ó. Caralho. Doideira, hein, bebê. Fabricado 12, não, munição de pistola. Fabricar munição de pistola até o cu fazer bico. Não tem jeito não. Monetização você não tem. Monetização não vai ter. Eita, a quantidade de palavrão que saiu. Mas tá bom também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 espaços. Pega o peixe aí, ó, animal. Agora eu vou comer esse peixinho, não vou ficar dando mole com vida pra anguano não. Já vou com a minha pistola com uma bolada. Vamos lá. Esse é só o capítulo 3, hein? Verdade, mano, verdade. Pra evitar os palavrões. Eu fui sem querer, não dá, mano. Não dá. Não dá, tem que fazer um de três versões num vídeo porque eu sei que ele tinha soltado. É, pai, eu não vai ter como. Vai ter como editar não, vou mandar direto. Por enquanto o PC não tá aqui. Já se PC dá pra editar rapidinho. Mas sem o PC, um vídeo desse aí, de uma hora, não dá não. Vai ter que dotá-lo. E eu também não sei que hora que eu vou parar, eu vou jogar direto. Eu tenho. Tô de folga 2 dias, meu. Vou jogar isso aqui até acabar. Eu vou tentar botar pra maior, 18 mais. Pula de volta, dei a volta todinha. Animal de asa. Eu já vi a internet, o cara jogando mod desse jogo, mal lançou o jogo. Ah, mas tem, pô. Tem, pô. No PC você pode brincar com esse jogo aqui. Faz mod de tudo. Linho de cueca. É. Aida nua. A Aida nua, né? Tem mod de tudo nesse jogo. Ui! Aí está o quê, rapaz? Mal cheguei. Cadê o maluco? Opa! Ele tá atirando flecha, desgraçado, hein? Ele tá atirando flecha. Ui! Ó,
desgraçado, te achei. É você que tá em cima? É ele lá em cima? Opa! Aonde tá o miserável? Rapaz, bicho gaiato, né, rapaz? Tem que ir lá em cima. Eu já dei a dica, né? Que é lá em cima. Não vou dar mole, não. Vou não. Oi! Rapá! Eu sei que você tá aí, pequenininha. Porra, os caras tão me arrebentando aqui, hein? Acabando comigo, hein? Nossa, mano, eu errei isso aqui no, na 12, sério? É, eu e a velha é ruim. É, pequenininha. Ah, pequenininha, comendo seu papazinho. Olha, pequenininha, você vai lá pro YouTube, 5 mil pessoas. Comendo seu papazinho. Ai! Arrebenta ele. Aê, garotão. O negócio é atirar em todos eles, não fugir. Fugir é... Fugir está fora de cogitação, Adrian. O negócio não é fugir, o negócio é atirar em todos eles. É pra lá, é pra lá, ó. Pra cá, miserável. Comendo um papazinho. Ui! Morri. Não bagunçou nem o cabelo. O bicho é chibata mesmo. Não bagunçou nem o cabelo dele. Ela... Desgraçada, rapaz. Ih, mano, tô cheio de granada aqui, ó. Ah, não, peraí. Fazer uma saca de bala aqui rapidinho. Cartucho de 12. Certo? Uma saca de granada. Ah, não, vou deixar essa granada lá pro final. Vou usar minhas pistolinhas mesmo. Vamos lá, equipar. É. Pra lá. Pra lá. Complicadinho, hein? Gente pra desgraçar. Ó ali, ó. Ó. Fuleiragem ali, ó. O cara vai convivido, correndo. Se lasca todo. Gente, que isso? Onde que vocês estão gritando? Apavorante. Oi, oi, senhorinha. É um forasteiro. Toma, pé na boca da velha. Aí, ó. Um forasteiro.
Ih! Toma aí, ó. Ih, errei. Deixa ele vir aqui. Deixa ele vir aqui. Ó. Ih, rapaz, o cara ficou puto agora, hein? Eu tenho que ir. Eu tenho que ir ali? Como é que eu vou ali? Eu vou é pra lá, isso sim. Eu vou é pra lá, ó. Isso sim. Ali é uma cobra, uma cobra. Cadê meu portão? Aqui. Legalzinho. Pegar um negocinho aqui pra 54 mil. Vou conseguir pegar a porta. Um ovinho. Eu comi um ovo cozido. Deu um ovinho cozido, já vou comer logo. Cadê? Ai, pequenininho, ó. Cadê? Pequenininho. Aqui, pequeno. Ovinho cozido. Ah, não dá pra usar não, tô de barriga cheia. Até no jogo aí, se tiver de barriga cheia, você não consegue comer não. É disso que eu tô falando. É, agora vai vir uma galera, quer ver? Só porque eu peguei o combustível. Não, tomara que não, né? Não lembro pra onde que você tava agora. Vilarejo dos Peixes. Onde que você tava agora? Lembra? É aqui? Objetivo secundário. Acho que é lá mesmo. Aqui onde tem um negócio aqui, ó. Desgraçado. Medalhão azul. Tô virado pro lugar certo. Ah, vou passar sem pegar o medalhão só porque amo tanto. Ah, pequenininha. Ah, pequenininha da minha vida. Cadê? É pra onde eu tô virado mesmo. O medalhão tá lá. Será que ele sobe aqui? Ah, não, tá ali, dali. Ali embaixo, ali. Achei mais uma peça. Também não lembro onde que tava. Mas tudo bem, vambora. Eu tenho que ir pra cá, né? Que isso? Ah, mercador, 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 mercador. Vamos voltar. Agora vai vir uma trupe boa, né? Pelo jeito. Vai dar uma galera ferrada aí, ó. Ai! Ouvi barulho de cobra. Ali. Três. Consegui pegar todas as três. Vou ter que entregar lá no... Ai! Puta que pariu! Eu vi depois. Porra, mano, minha sorte é que ele é chibata. Que droga, vai matar o cara. É lá, ó. Vambora. Encontrei meu caminho entre os lugares. Ó, bora.
Bora que agora vai vir um bichão, né? Um chibanca. Agora vai vir um chibanca, irmão. Coloca uma gasolininha. Ó, entra no navio, no barquinho. Agora é o chibanca, agora eu quero ver se tu é macho mesmo. Esse braço teu aí, fica nisso. Cabelo que não deixa pentear de jeito nenhum. Eu uso a L'Oréal Paris. Cabelo do cara não deixa pentear não, velho. Nossa, falhou no meio de ter um monstro. Nem parece que tá no roteiro. Pera aí, meu cacete, mexeu o controle aqui. Rapaz, o Chibanca voltou, hein? Chibanca voltou, vai voltar com tudo. O outro era bem facinho de matar, mas esse aqui certeza que vai me engolir umas três vezes. Ui! Caralho, Ficou bonito, hein? Tá achando que vai me engolir, é? Cara, cadê ele? Rapaz, mas que bonito que ficou isso, hein, meu amigo? Meus amigos, finos senhores. Finos senhores. Que diacho é isso, opa? Misericórdia! Que é que não acabou aí, rapaz? Amigo, o bicho é... Aonde você foi? Puta que pariu! Isso é o que, mano? Um jaca-croco? Um cocoré? É a cuca? Que diabo é isso, rapaz? Eu tô errando coisa pra cacete, ó! O bicho roda, parece que... Maluco! Porra, bicho rápido pra caralho. Parece que ele é devagar, mas ele é rápido igual o diabo. Olha lá.
Faz um de mapa. É, agora acho que eu tô morto. Sim. Rapaz, muito difícil, opa. Mesmo no nível David Jones é difícil pra caramba. Ei, ai, tá com uma lasclaga no corpo. Isso aí foi só o capítulo. Só o capítulo 3, hein? Isso foi só o capítulo 3. Essa resenha toda. Vou jogar o último capítulo 4. Aí amanhã eu continuo o 5 e o 6. Porque puta merda, mano. Fazer dois capítulos por vez. Rapaz, tá doido. Cordeiro do sacrifício, você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Tá assustado, mano? No tempo normal eu só consegui jogar o peixe uma vez, uma semana depois eu tentei pra continuar o house. É, rapaz, essa época começou a fechar tudo, uma house locadora, fechou a porra toda. Eu tive que, ainda bem que eu consegui emprego na época, eu comprei o console, senão ia ser uma época bem triste. É, voltando, pô. Hannigan. Uma coleira. Escuta. Condorum, você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda tô atrás da chave. Preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem. Desligo. Ainda estou atrás da chave. É, eu queria usar esse bonezinho aí. Posso usar não? Cadê? Redefinir, é isso? Ah, ia ser maneiro se pudesse usar esse bonezinho aí. Só no final, eu acho. Mapa atualizado. Caverna do Mural. Então tem que entrar aí mesmo onde eu tô. Vambora. Não, assim não, bebê. Esqueceu como é que trabalha, não? É lá ou aqui? É aqui. Isso aí, vai embora. Ih, rapaz, tem espaço pra não. Eu acho que você tem um terno lá. É, tem sim, mas eu acho que você só desbloqueia o terno de mafioso no final do. No final do. Do jogo, né? Você também jogando no modo mais difícil mesmo, que é o modo Games Edu,
você desbloqueia armas, algumas armas infinitas, eu acho. Na época tinha o mercador. Desbloqueava o... Desbloqueava o... lança-granada. É, lança-granada infinita. Agora tem que fabricar... Aí está! Pouco escorregadio. Se você não correr, vai morrer, ali, seu animal. Duas facadinhas e vai embora. Dá pra comer isso aqui? Nossa, sabia não. A gente virou agora um... Como é o nome do cara? Mans of Wide é... Esqueci. Aquele cara lá da Discovery que come carne de cobra. Yo Leo. Cara, nome maneiro. Fala aí, Marão. Tranquilo? Ioleio. Ah, Ioleio, é isso? É Ioleio. É Leo, rapá. Qual é, Leo? Tá chamando de Maciel, só você. Ah, rapaz. Algum tipo de santuário? Ah, que porra é essa? Eles mudaram muita coisa aqui pra deixar o pessoal mesmo fudido. Quando for olhar... Será essa a chave? Então pega, desgraçado! Ah, não, tem que deixar um negócio aqui. Ih, danou-se. Era pra colocar essa pedrinha lá no negócio pra eu sair, ó. Colocar uma pedra aí e outra pedra ali. Vamos ver se eu acho. Opa! Opa! Pera aí. Até agora estão falando que foi o melhor remake. Mas com certeza foi. Pra você ter ideia, eu não joguei o 2 nem o 3. Não, 2 do remake eu joguei só o começo. O 3 nem parei, nem deu vontade de jogar, porque o 3, só o que eu sofri na época, aquela desgraça daquele jogo em japonês. Não passo por isso de novo não. Agora o 4 eu paguei o valor com o maior prazer. Paguei feliz o dinheiro. Pô, tá sendo muito fiel e melhoraram demais o jogo, Léo. Tá sendo muito... Oh, não, rapaz! Não é pra você entrar não, desgraçado. Não é pra entrar. Sai, sai, sai. Como é que sai? Dá pra sair. Pô, cara miserável. Não pode fazer nada que já... Quer pular no barco e meter o pé, pô. Aqui, cadê? Pegar as coisas no caminho, desgraçado. Tá, ali já foi, tá certo. Agora é pra lá mesmo. Esse aqui, vou te falar, eu tô jogando aqui, eu tô sentindo a mesma coisa que eu tava sentindo na época. Tenso demais. Pra frente, Leon. Porra, Leon. Tenso demais o jogo. Pronto, o barquinho da morte. Já foi já, mano. Já foi, já. O bichão já veio. O bichão já veio como? Tomei, foi uma surra bonita, mas venci ele. A favela venceu. Consegui vencer ele. Tem bom, você deve gostar. Eu só não gostei da voz desse cara aí, mas... Duas. Tá de boa. Tem novidade aqui pra você. Pera aí. Até a próxima. Pera aí. Meu jogo no PC, eu gostava muito, era meu favorito nos anos 90.
que era um jogo de fantasia animado de guerreiros, Spartan, que depois explicava na tela o personagem. Era tipo. Não é tipo LOL não, né? Por favor, não fala que é tipo LOL não, Léo. Fala não, Léo. Fala não, Léo. Vou vender granada pra ele, vou vender uma pá de coisa. Boas-vindas. Tenho o produto novo em estoque, parceiro. Eu sei disso. Obrigado. Sabia que você era prestativo. É um prazer. Granada de mão. Obrigado. Bom, aqui você pode vender muito tudo. Bem. Agora, o console meu favorito foi o primeiro que eu joguei com o Assassin's Creed 3. Com o personagem. Tomara que tenha um remasterizem o Assassin's Creed 3, né, cara? Porque, porra, veio numa época muito ruim. A jogabilidade dele é muito ruim demais. Mas espero que refaçam, né? Tomara que refaçam. É um jogo muito bom, cara. Vai ter que dar, irmão. Se não der, alguém vai sair. Pera aí. Mano, aqui tem que ser tudo analisado no mínimo detalhe, tá ligado? Ó, saiu uma caixinha ali pra eu pegar outra caixinha aqui, botar pra lá assim. Cacete, mano. Tem que estar com Lego em dia na cabeça. Agora não sei se vai dar, né? Eu realmente espero que dê. Alguma coisa vai rodar aí. Ovinho. Quanto tá aí, ovinho? Pera aí. Dá pra comer? Não dá. Vai rodar, ovinho. Vou vender pra ele. Uma parada que achei pai é que agora o inventário se arruma sozinho. Ah, se arruma sozinho. Se arruma sozinho. Eu nem deixo isso acontecer, eu nem procuro, Léo. Não servem pra nada. Léo 2, é o Léo 2. Eu nem procuro isso, Léo. Se eu for botar pra arrumar sozinho, eu paro de jogar. Melhor coisa é fazer isso, mano. É você mesmo arrumar o inventário. Essa é uma das melhores coisas que tem no jogo, pô. Ó, que delícia. Isso aqui é uma delícia, cara, ó. Ó. Leuzi. Ah, é o Leuzi. Ó, isso é uma delícia. Você arrumar um inventário e falar, agora eu consigo comprar um. Ih! Vai colocar isso no seu. Ah, tá, tem que puxar isso aqui e depois puxar isso de lá. Pera aí, pera aí. Cancelar a compra, sim, pera aí. Com. Cadê? Faca, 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 faca. Tem alguma coisa na boas-vindas. Vender. Novo em estoque, parceiro. Eu também. Cadê você? Lixo ou luxo não faz diferença. Tchau, preço. Obrigado. De nada. Oh. Vai rodar, irmão. Você vai rodar. Infelizmente. Tem 15. Sim. De sempre. Desgraçado. Agora tem que dar, mano. Se não dar, eu vou ficar muito doido. Tem que dar, não tem espaço. Porra, ainda cara. Tem. Eu preciso dessa. Eu preciso dessa bazuca. Aqui, ó. Preciso dessa bazuca urgentemente.
Pô, preciso dela, cara. Preciso dela demais. Alguma coisa vai ter que rodar mais aí. Essa arma não sobe, essa ali não sobe. Ela tem que vir até aqui, ó. Não vai dar. Caraca, eu vou enfrentar aquele monstro sem uma bazuca. Cacete, mano. Esse monstro vai me regaçar na bolacha. Boas-vindas. Vamos ganhar dinheiro, então. Vamos ganhar dinheiro, peraí. Vamos ganhar dinheiro. De nada. Nada mal. Nada mal, nada mal. Vou vender um só. Vai vender os dois, foda-se. Pronto. Vai ser isso, então? Não. Vai. Maluco, só tem arma no inventário. Inventário só tem arma. Inventário não tem mais nada. E mesmo assim acho que não vai dar, mano. Vai acabar morrendo. Vou mesmo. Produto novo. O cara não fala, você vai acabar morrendo, desgraçado. Mas às vezes tudo fica mais interessante se a gente equilibra as coisas. Não. O cara ainda fala, vai acabar morrendo, desgraçado. Um tamanho decente, mas tamanho não é do mundo. É o... Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Tem coisas que o dinheiro não compra. Bons instintos, estranho. Economize. E aí conversamos. Vai ser isso, então? Volte sempre. Puta merda. Ih, rapaz. Ah. Lazarento. Agora, meu irmão. Agora quero ver. Agora que a chiripoca vai fiar. Só tem ferro. Agora, meu irmão, só tem ferro. Tem mais nada no... Cadê meu ponto de referência? Ih, rapaz. Tá, pera aí, pega o barquinho e volta pra lá. Volta lá, desgraçado. Tô dando uma de... Aí, ô Léo. Tô dando uma de David. Opa, ô. Pula não, miserável. Tem dinheiro pra comprar vida não, hein. Tô dando uma de Davi, Johnny. Agora vamos. Não bate não. É lá do outro lado. Mano, se você bater, eu vou ficar muito puto. Cadê? Não, é ficar pra baixo, desgraçado. Tá, tem que voltar pra redoca ali. Não bate, não bate, por favor. O medo de bater. Diz pra mim. É, passou direto? É por cima? Só não vale falar que é super fã. Super fã? Joguei muito. Minha infância, lembro muito da minha infância. Nossa. Nossa, moleque.
Nossa, moleque, a minha infância. Jogava isso aí direto, sei tudo de cor. Sem porra nenhuma. Jogava isso aqui no maior cagaço, tô jogando hoje no maior cagaço. É aqui, ó. Porra, esse maluco também, olha o tamanho do... É lá em cima que eu tenho que ir em algum lugar ali, ó. Meu lago. Ué? Zoadaço, hein? Local do mural. Chave da igreja. Investigue os dois locais. Pô, local bizarro pra cacete, hein? Levanta aí que eu quero ver se sua cabeça não fica. Como eles estão fazendo um churrasquinho ali, ó. Ó, coisa boa não tem, né? Coisa boa não deve ter aí. Já errei o caminho, caminho é pra lá. Caminho é pra cá, vambora. Tem piconha. Vai ter piconha já já, quer ver? Eu peguei a chave da igreja. Eu só não peguei os negócios pra colocar aqui. A chave da igreja aqui, ó. Será que eu tenho que ir lá na igreja? Rapaz, quero nem saber. Eu vou pra frente. Cadê? Por onde que eu vim naquela hora? Vou pra frente. Vou largar o lugar pra trás. Vambora. Cadê meu barco? Quero nem saber. Vou meter o pé. Ó, vamos lá pra fora. Vamos pra lá, ó. Vamos pro castelo. Aí dentro, ó. Vamos pro castelo, ó. Quer nem saber, vamos embora. Já vou bater nisso aqui ainda. Aí, ó. Vamos que vamos, bebê. Ser feliz, ó. Ui, rapaz. Tem que formar um negócio. Como é que era o desenho agora? Você lembra? Não vai, não. Pera aí, são só uma, duas, três. Ah, são só três. Não tem mais que isso, não. Só três que se mexe. Não
você com esse, você com esse, você com esse. Pô, se eu tivesse a Alexa, eu perguntava mesmo. Ih, não vai dar não. Tem alguma coisa na parede? Não, na parede não tem. Aqui na parede também não tem. Vamos ver se eles deixaram alguma pista pra gente. Não, também não. Aqui, ó. Tem que vasculhar, tem que vasculhar. Ó. Tem um mazinho. Vamos ver lá em cima se tem outra pista. O mazinho, o palito atravessado. É mazinho, palito atravessado. Isso aqui tem que juntar. Eu acho que é aquele outro maiorzinho. Agora, junta aí, ó, as peças, desgraçado. É aquele outro maiorzão assim. Palito. Que negócio tem que derrubar aquilo ali. A bala não passa. Do outro lado? Não abre. Cala a boca, Leon. Agora acho que eu já sei. É mazinho, palito, arco e flecha. Mazinho. Ih, rapaz, peraí. Mazinho. Palito é esse? Cadê? Arco e flecha, cadê a flecha? Esse aqui, cadê esse aqui, esse aqui, esse aqui? Sou foda, rapaz! Sou foda! Aprendi tudo com o David Jones! Eita porra! Obteve a cabeça do blasfemo. Puta que bosta, hein? Tem uma arma aí? Fala que tem uma arma aí top! Ai, mais um negócio daquele lá que eu tenho que ir com a menina. Aquela bichinha chata, já vai aparecer daqui a pouco. Rapa, liga. Agora eu tenho que ir lá na outra ilha. Pegar outro negócio desse aqui. Isso aqui é lá da minha infância, tô lembrando lá da minha infância, cara. Lá da minha infância, moleque. Vamos lá na outra ilha pegar a cabeça de Mipique. A cabeça de Mipique tá lá no outro. Eu sei que no outro tem jacaré. Tem jacaré, tem uma pá de coisa, tem uma tribo. Isso aqui é o jogo da minha infância, pá. Moleque, tô lembrando tudo, cara. Tô na cagada do caralho. Tô dando umas cagadas fodidas aqui. Não sei nem como é que eu acertei o puzzle lá. Opa! Ah, tem que fazer igual o Jack Sparrow. Não posso gastar a bala que eu tenho nessa bazuca aí, ó. Ele não gastou a bala até o final do filme pra atirar no Barbosa. Eu não posso gastar essa bala. Essa arma aí. O que é isso aqui? Ui! Aonde você tá me chamando? Aí, ó. Nada é por acaso.
Nesse jogo nada é por acaso. Ele morre xingando, né? Hijo de puta, cabrón. Ele morre puto. Aqui, rapaz, ruim é você ouvir a voz e você não viu. É, Leozy. Tem que guardar essa banzu. Ai! Isso dói, cara. Quando ele pisa nesse negócio aí, eu sinto. Eu sinto porque é um susto lascado. Ele guarda a arma toda hora. Que isso? É tudo, a gente pensa que tem algum motivo, mas é só porque tá ali mesmo. Não precisa atirar em tudo que vê. Isso é uma dica. O que tem aqui dentro? Uma escuridão bonita. Opa, opa. Maluco. Vambora. Deu vazão, vai embora. É nada, então volta. Deu vazão, entra direto. Acho que é lá em cima, lá, ó. Opa, opa, vi um negocinho azul ali em cima. Ou não é? Não é, não. Ali, ó. O lema é dentro, Léo. Leozy. Pra lá, pra lá. Errei o caminho. No fim das contas que era só um lugar mesmo. Lugar aqui, ó. Vamos lá. Ah, isso dá dinheirinho. É o Leozy, meu povo. Leozy. Opa, opa. Aí está. Um forasteiro. Puedo caminhar. Foi mal. Escorregou. Aí vai. Aí vai. Tomou. Ah, pequenininha. Pequenininha tá aí, não tirou cochilo não, né, pequenininha. Fica aí, pequenininha. Tá quase acabando, pequenininha. Sai daí não. Cuidado.
Puta merda. Rapaz, dá um negocinho no coração, hein? Olha lá, tem que ir rápido, tem que ir rápido. Porque senão, meu, o vento sopra. Pera aí, vamos falar desses caras aí, mano. Esses caras são complicados. Não é pra pegar em mim não, né? É pra se chutar e sair, né? Essa da dinamite na mão é maravilhosa. Vai ter um cara que puto, hein? Falou que não puedo caminhar. Não puedo caminhar. Ih, é o mesmo? Não lembro. Não é o mesmo, não. Não vai ser o mesmo, né? Tem que achar agora. Ah, tá aqui. Uma. Duas. Tem que ter outra na entrada. Aí embaixo, aí dentro. Terceiro. Me lascou esse terceiro, hein? Ó, o terceiro eu não achei, não. Vou tentar com as duas. Aí embaixo. É embaixo mesmo. É embaixo mesmo, velho. Detrás de ti, imbécil. Te voy a matar. Não param de vir. Porra. Nada mal, hein? Aí, embate, ó. É isso mesmo. Era aqui, então. O próprio cara já fala. É embate, ô burro. Ali, ó. Aí, embate, ó. Olha lá. Primeiro é assim. Fechado. Quase pegou. Ainda bem que eu saí. O segundo, cadê? Opa, opa. Primeiro é, cadê? Primeiro é o abertão. Esse aqui. Eu esqueci como é que é o outro. É esse. Acho que o terceiro é esse. Não, pera aí. Cadê ele? Aqui. Esse é assim, o outro é como? Cadê? Aqui. É aqueles dois. O primeiro é assim. Os caras, três tiros na cara, não morrem não, velho. Então tá.
Misericórdia. Ele tinha que me dar um cartucho de bala completo. Até me perdi agora. Bicho desgraçado, rapaz. Dei dois pulos pra trás. Nervosismo pra que dá esse jogo. É o aberto grande, é o pequenininho e o outro grandão. Agora tem que ver a sequência, né? Tem que ver a sequência. É os dois pequenininhos e o grandão. Não é. Primeiro é o arco, o aberto grande, os dois pequenininhos. Também não é. É o arco, os dois pequenininhos e você. Não. Ah não, os dois pequenininhos daqui de baixo, cara. É um pra baixo, um pra cima? Cadê? Pera aí. Um pra cima. Pra baixo, pra cima. Esse velho tá com conjuntivite. Aí dentro, Léo. Um pra baixo, um pra cima. O grandão. Um pra baixo, um pra cima. Um grandão. Um pra baixo, um pra cima. E o outro fechado. Não tem nem como dar certo agora. Porra, se não der certo agora, chega. Um grandão. Cadê grandão? É você. Um pra baixo, um pra cima. E qual era o outro? Ih, esqueci. Ah, lembrei. Foi. Difícil, hein? Difícil, hein? A cabeça de me pique. Vou ter que ir lá naquelas estaltas lá, colocar isso aí. O garoto espera. Ai, dentro! Só nas pernas. As pernas também servem pra derrubar o Zeke. Fogo neles! Ai, dentro! Agora não posso descer. Taca fogo no chão, não pode descer. Burra! É que eu tô jogando no modo, você sabe, né? No modo daquele nosso amigo gamer lá que conhece tudo de... A thumbnail vai ser essa. Jogando no modo David Jones. Jogando no modo David Jones. A gente faz isso tudo pra poder chegar no fim e enfrentar o Chibanka lá, o cabeça de nós todo. Cê sabe que esse jogo teve o selo, mano, comprovado do... É, selo Joãozinho de qualidade. Tá lá no TikTok, precisa dar uma olhada lá. Como é que pode, rapaz? Esse jogo ganhou logo esse prêmio. Ganhou esse prêmio de cara. Casa de barco. Agora tem que ir aqui na frente, ó. Vamos lá de cá. Selo Joãozinho de qualidade. Acho que é aqui. É aqui mesmo. É aqui? É aqui. Sério, pô? Olha lá no TikTok lá, selo Joãozinho de qualidade. No outro vídeo lá do canal. Acho que eu botei a capa já. Selo Joãozinho de qualidade. Joãozinho deixou, né? Depois, se vai que esse vídeo chega a 30 milhões, eu vou ter que dar uma parte do dinheiro pra ele. Ó. Isso é uma delícia, cara. Ó. Ó. Aí, ó. Segura. Uma pancada. Insígnia. Porra, isso tudo pra pegar outra coisa. Ué, mãe, o cara tá em cima da igreja. Ah, Honey ganhou.
Ela vai falar. Condorum Apoleire, achei a chave da igreja. Entendido. Agora vá pegar a bebê águia. Certo. Sem tempo pra papo. Vou lá. Condorum saindo. Mapa atualizado. Vai à igreja. Puta. Tem que vir pra cá, depois ir lá pra cá do cacete de novo. Ah não, pô, aqui ó. Vou pegar o barco e voltar e lá no. Ó. Vou por conta com esse barquinho agora, hein? Me segura agora que eu ver. Cadê? É aqui, ó. Meu amigo. Vou por conta no barquinho. Cadê? Barquinho, dá meu barquinho aí. Ó. Daqui eu já vou dar um 360, ó. Ó. Por aqui, né? Por aqui, vai embora. Vai embora, Leonardo. É, Leonardo, é você mesmo. Ui, Leôncio. Não, ele é Leôncio. É aqui mesmo. Aí, ó. Chewbacca vai cantar agora, meu amigo. Isso é só chinela, só na chinela. A chinela vai cantar. Oi, pulseirão. Eu queria um pulseirão desse aí, mano. Combinando tesouro, você pode ter tesouros coletados no menu de importantes e tesouros. No menu, itens importantes e tesouros. Se combinadas as pedras preciosas, algumas delas podem ser vendidas por um preço mais... Olha, rapaz. O safado vai me falar isso agora. Pode ter vendido milhões de joias para aquele vagabundo lá. Ladrão. Ah, tá o caminho aqui, mas eu não posso passar não, né? Essa história mesmo? Ó, cara de bocô. O céu derrete o céu, né? Eu vou vender, mano. Vou vender pra você. Vou vender o ouro e fazer um anel. Eu vou entrar na tua casa te entregar, ali, ó. Gaiato. Bichinho fuleiragem, rapaz. Tem que voltar pra cá, ó. Nossa! Sai fora, né? Ué? Você não queria que eu vendesse esse anel? Vende pra você, pô. Vou vender, não. Fazer melhor. Vou te dar o anel. Se esse vídeo viralizar, você já sabe, né? Vídeo viralizar, fala, Léo, o homem que comprou o anel. Rapaz, tá indo pra onde, ô Leôncio? Aí eu que tô guiando ele, mas... Convenhamos, que ele pode falar... Aqui. Que ele pode falar alguma coisa. Pô, cara, você é burro mesmo, hein? Não tem chave mais não, tem que comprar uma chave agora. Olá. Ah, papo. Duas. Tenho uma ótima seleção lá dentro. Ai, 12 conto, mano. Eu compro o que. Isso aqui eu vou ver se eu combino. Bracelete esplêndido. Pra depois vender mais caro. É melhor dar um jeito nas suas pendências antes de seguir por aqui. Ih! Passar o resto da vida pensando em si, não é mesmo? Puta merda! Olha só, preste atenção no que ele falou. É melhor você resolver suas pendências aqui e passar. Porque você não vai querer chegar do outro lado e falar, porra, e se? É porque tem alguma merda, mano. Tem alguma merda logo ali do outro lado. Boas-vindas. Muito bem.
Como posso ajudar? Tem uma bosta ali do outro lado. Compre alguma coisa na próxima, tá? O caminho é aqui, ó. O caminho é aqui. Vambora. Bora, diz que não é o... Ai, porra do gigante. Quem é amido avisa a... Deixa pra lá, não vou fazer isso não. Vou fazer esse negócio de trava-língua não. Vai ficar aparecendo lá o Chico Bunda lá com a cara de emote, como é o nome dele? O... Aquelezinho com a cara de igual um traquinazinho. Famosão. Aí, cara, joia pra caramba, mané. Puta merda. Vamos lá, hein? Isso vai ser gostosinho agora, ó. Esse vai virar corte. Eu vou clipar, com certeza que eu vou clipar, ó. Isso é uma delícia. Merda. É, rapaz. Olha lá. Ouroboros. Ah, não é lá plaga. Ouroboros é o 5. Move a las. Puta que pariu, peraí. Vamos lá. Puta merda! A primeira tem que acertar, cara. Se eu errar. Aí um cara grande. A primeira tem que acertar. Se eu errar, fodeu. Chupa! Chupa! Chupa. Tá pensando tá. O que, rapaz? Aqui vamos é barril! Eu falei que eu ia estragar o joguinho! Eu falei que ia estragar o joguinho, caralho! Tá pensando o que? Um só, lá! 50 mil! Paguei 50 mil pra dar um tiro nesse filho da puta! Ah, pra porra! Vai atentar o cão, mano! Fazer igual Tirica, vai assustar o cão no diabo. Deixei nem aquecer. Deixei ele nem aquecer. Quando ele chegou. Então aqui, ó. Chewbacca. Ai, cara, é muito bom. Que delícia jogar isso de novo. Ó, quanta coisa. Muito delicioso, cara. Vou clipar, tem que clipar. Tem que clipar isso aí. Ah, ficou ali com o negócio ali. Porra, cara. Que merda, hein? Que bosta, meu amigo. Vou tentar comprar outra depois. Outra lança-míssil. Quero pegar ou o Saddler ou o Salazar ou aquele grandão que eu esqueci o nome dele. Doutor Edmundo. Não, aquele grandão de barba. Cabeça de bilhar. Eu tô indo pro lugar certo? Tô. Cabeça de bilhar lá é outro. Chato demais. Descer a chibanca nele também. Pensando que, rapaz, eu sou o cara homem. Se bem que agora também tem um negócio difícil pra caramba, hein. Olha isso que eu ia falar, tem um negócio tão difícil agora. Eles evoluem. Eu tinha esquecido. Ah, não, mas eu tenho aqui, ó.
Minha parada é essa, mano. Minha parada é essa. Tem banzuca? Usa banzuca, mano. Pô, deixa eu fazer umas paradas aqui. Tem banzuca? Usa banzuca. Fabricar. Tô fabricando uns negocinhos diferenciados aqui. Pra fazer umas vendas daqui a pouco. Aí. Tô fabricando uns negocinhos aqui, ó. Uns antídotos. Aí, Léo, depois vem pegar seus antídotos aí que tô fabricando aqui, ó. Os antídotos. Fabricar. Munição de 12. Isso é munição de 12. Fabricar. Munição de 12. Não dá mais não. De pistola mesmo. Mais o que? Fabricar o que agora? Não dá pra fabricar mais não, né? Opa, munição de virotes. Acho que isso aqui mata eles. Deixa eu equipar aqui. Engraçadinho que só veio um. Antes eram uns 15 que vinha. Ah, é bom, né? Bom que eu com a granada de luz na mão vou entrar lá no... Ashley Graham! Eu vim ajudar. Procure Ashley na igreja. Ela tá lá em cima, pô. Isso aí é... todo mundo já sabe. A não ser que tenha mudado aí alguma coisa, né? Aí me rebento. Como é que esse jogo até agora mudou bastante coisa, né? Só não mudou você quebrar ele. Como, por exemplo, juntar dinheiro e comprar um lança-míssel logo no começo pra enfrentar o gigante. Cabeça de me pique. Ah, pera aí. Não tem o puzzle aqui ainda. Mas vai ter que ir lá pra cima. Acho que é por aqui mesmo. Esse cara tá segurando uma granada com ele. Dia azul. Tem mais aqui? Acho que tem mais, hein? Ih, tem que ser um bagulho rápido. Ah não, é pra cá mesmo. Doidão, hein? Doidão, hein? Tem que formar ali o Las Plagas ali, ó. O bagulho das plagas. Aqui é um pouquinho difícil só. Tá quase pronto também, ó. Calma, aí. Agora o... não, o verde não, o roxo. Aí, ó. Sou chibata, rapaz. Aqui é discípulo de Duduzinho. Opa. Discípulo de Duduzinho jogando igual o Davizinho. Vamos lá, mano. Vamos lá, porque aqui vai dar bosta também, já.
Ashley, você para tá de aí? Para de gritar, ó, desgraçado. Você só dá só atrás a gente. Ashley? Ashley Grant, você tá aqui? Me deixa. Desculpa. Calma aí. Meu nome é Lee. Eu vim a pedido do presidente e... Deu bem certo. Ei, é perigoso lá fora. Você tem que me ouvir. O que é isso? Ali. É, que bosta, hein? Persiga-os. Os cordeiros perdidos fogem. Perseguir-os. Boas-vindas à sala de chat de Mass Game SL Game, ué. A salvação. É aí que tá, ó. É aí que tá a Shibanka, eu tenho que... Porra, a melhor parte, hein. Puta merda. Mas tá bom, esse foi o nossa pequena live aqui na roxinha de hoje. Esse vídeo vai estar rodando no YouTube hoje à noite ou amanhã de manhã. Né? Agradeço a todo mundo aí, ao Leozy, né? Ao Leo Gamer, que teve aí também, pequenininha, tava aí. Muito obrigado pela mensagem, muito obrigado a todo mundo. Voltando a fazer live de novo. Vamos ver se recupera esse público aí que sumiu. E é isso, família. Até o próximo vídeo. Valeu!